Oi, pessoal, eu sou a Cata. Para quem não me conhece ainda, está chegando aqui no canal agora, tá? Então hoje eu vou passar para vocês este barrado aqui, olha, maravilhoso, fácil de fazer. Depois que você pegar o jeito, você vai ver que delícia que é para fazer, bem gostoso, bem fácil, tá? Então este barrado eu fiz com um fio com a textura 295, tá? Então, para você achar a textura do fio, é só você olhar na embalagem, né? Você vai achar aqui o escrito Tex, tá? Essa é a textura do fio. Então, é 295. A agulha que ele pede, que ele indica, né? É 1,75. Eu vou usar a 1,75, tá bom? Mas você pode usar um outro fio de sua preferência. Pode fazer com aqueles de seda. Pode fazer mais fino também, tá? Então, vamos iniciar nosso trabalho. Só que eu vou falar primeiro que este barrado ele é feito separado para depois costurar. Mas eu acho mais fácil assim, porque se ele sobrar um pouquinho, você pode dar uma esticadinha na hora de costurar, tá? Se sobrar não, se faltar, né? Você dá uma esticadinha. E se ele sobrar, você dá uma encolhidinha assim. Coloca os alfinetinhos, você consegue adaptar ele ao tamanho do seu tecido, tá bom? Então, vamos iniciar fazendo 20 correntinhas. Tá, então, vou fazer aqui as 20 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, tá? Vou na quinta correntinha e faço um ponto alto. Vou na próxima correntinha e faço mais um ponto alto. E vou na próxima e faço mais um ponto alto. Tá? Então, aqui eu tenho que ficar com um total de 4 pontos altos. Aí, eu faço duas correntinhas, pego uma laçada, vou pular duas correntinhas, na terceira eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, pego uma laçada, pulo mais duas correntinhas de base. Na terceira, eu faço um ponto alto. Mais uma vez, duas correntinhas, pego uma laçada, pulo duas correntinhas de base. E na terceira, eu faço um ponto alto. Tá? Então, aqui eu vou ficar com três espacinhos aqui. Aí, eu faço aqui um bloquinho com quatro pontos altos, tá? Dois, três e quatro. Tá? Agora aqui eu vou subir seis correntinhas. Uma, duas, três. Quatro, cinco, seis. Vou virar meu trabalho e vou aqui, ó, neste último ponto alto, vou fazer um ponto alto. Dentro do espacinho, vou fazer dois pontos altos. E mais um ponto alto sobre o próximo ponto alto. Faço duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas e vou repetir este bloquinho de quatro pontos altos.
3 e 4, tá? Subo 3 correntinhas, viro meu trabalho, vou repetir este bloquinho de 4 pontos altos aqui no início. 3 e 4. E 2 correntinhas. Pego uma laçada, faço um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, ó, pulo este bloquinho, vou no último ponto alto dele e faço um ponto alto. Dentro do espacinho, eu faço mais 3 pontos altos. Um, dois e três. Agora, eu vou fazer 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pego uma laçada e viro o meu trabalho. Então, aqui a gente vai fazer os aumentos para cá. Então, vou pular uma correntinha aqui, olha, e na próxima aqui eu faço um ponto alto. Pego uma laçada e vou pegar aqui por dentro, olha, e fazer mais 2 pontos altos. E um ponto alto no próximo ponto alto. Tá, deixa eu mostrar para vocês aqui, olha como que ficou. Aí eu faço 2 correntinhas, um ponto alto no último ponto alto deste bloquinho. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Vou repetir este bloquinho aqui com 4 pontos altos. Subo 3 correntinhas, uma, duas, três, viro meu trabalho e repito esses 4 pontos altos aqui. Tá? Duas correntinhas. Um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas. Um ponto alto neste último ponto alto. E mais 3 dentro do espacinho. Um, dois e três, tá? E 10 correntinhas agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Viro meu trabalho. Novamente, eu vou deixar a primeira correntinha, venho aqui na segunda e faço um ponto alto. Faço mais 2 aqui, pegando por dentro da correntinha. E mais um sobre este ponto alto aqui da carreira anterior.
eu faço duas correntinhas, um ponto alto no último ponto alto do bloquinho, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Vou repetindo assim até chegar nos quatro pontos altos, tá? Sempre duas correntinhas e um ponto alto. Cheguei aqui na barrinha, eu repito os quatro pontos altos da carreira anterior. Subo três correntinhas, viro meu trabalho, repito os quatro pontos altos aqui do início. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, e vou repetindo: duas correntinhas e um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Agora a gente vai começar a diminuir aqui. Deixa eu ver. Então eu conto aqui, olha. Um, dois, três, quatro, cinco. Ou então conte por aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco espacinhos aqui. Aí eu começo a diminuir. Então aqui eu faço dois pontos altos dentro do espacinho. E mais um ponto alto sobre este ponto alto. Tá? Agora não vão ser 10 correntinhas. Agora vai ser 6 correntinhas, tá? Então, para subir, eu faço 10, e para voltar aqui, eu faço só 6, tá? Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Viro meu trabalho e faço, ó, vou pular esse bloquinho agora, vou no último ponto alto dele e faço um ponto alto. Aí, dentro do espacinho, eu faço mais dois pontos altos e mais um ponto alto sobre este ponto alto. Deixa eu mostrar aqui para vocês como que está ficando. Tá? Então, agora duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas e os quatro pontos altos. Dois, três e quatro. E subo três correntinhas, viro meu trabalho, repito os quatro pontos altos daqui do início. E duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, tá? Então, aqui eu fiquei com três espacinhos. Então, vou fechar o próximo aqui, vou fazer dois pontos altos dentro dele, mais um ponto alto no próximo. Aí eu faço seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Viro meu trabalho, pulo este bloquinho, vou lá no último ponto alto e faço um ponto alto.
Faço dois pontos altos dentro do espacinho. Mais um ponto alto no próximo ponto alto. E duas correntinhas e um ponto alto no próximo ponto alto. E duas correntinhas e repito os quatro pontos altos seguintes. Três e quatro. Aí eu subo três correntinhas, viro meu trabalho, repito novamente os quatro pontos altos. Então agora eu tenho dois espacinhos, eu vou começar a aumentar aqui novamente, tá? Então, um, dois, três, quatro, cinco, tá? Então, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, pulo este bloquinho, vou no último ponto alto e faço um ponto alto, e mais três dentro deste espacinho. Um, dois e três. Tá? Então, agora, como eu vou subir, né? Eu tenho que fazer as 10 correntinhas, tá? Aqui foram 6, agora são 10. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Viro meu trabalho, pego uma laçada, pulo esse espacinho, ó, volto um para trás aqui e faço um ponto alto. Aqui eu vou fazer dois pontos altos. E vou fazer mais um sobre o ponto alto da carreira anterior. E duas correntinhas e um ponto alto ali no último ponto alto do bloquinho, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas e vou repetir o bloquinho com quatro pontos altos. Três. E subo três correntinhas, viro meu trabalho e vou fazer os quatro pontos altos aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui como que está ficando. Olha. Tá? Então, pessoal, continuando aqui, eu faço as duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas. Um ponto alto no primeiro ponto alto do bloquinho, duas correntinhas e um ponto alto no último ponto alto do bloquinho. Então, mais três pontos altos dentro do espacinho. Dois e três, tá? Dez correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Viro meu trabalho,
pulo o último espacinho, faço um ponto alto, mais dois pontos altos, pegando as correntinhas, e um ponto alto. No primeiro ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no último ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, e vou fazer assim até chegar lá no final da carreira. Duas correntinhas, cheguei aqui, eu repito os quatro pontos altos. Tá bom? Então, agora eu subo novamente as três correntinhas, viro meu trabalho. Faço um ponto alto sobre cada ponto alto. Duas correntinhas e vou repetir até chegar lá no final. Deixa eu ver aqui. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Agora a gente já vai começar a diminuir novamente. Duas correntinhas e um ponto alto. Então, aqui é hora de voltar novamente. Ó, um, dois, três, quatro, cinco espacinhos. Preencho esse aqui. Faço dois pontos altos. E mais um ponto alto sobre o próximo ponto alto. Então, agora, como eu vou voltar, eu vou fazer seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Viro meu trabalho, pulo este bloquinho, vou no último ponto alto e faço um ponto alto. E mais dois pontos altos no próximo espacinho. E mais um ponto alto sobre o ponto alto. Duas correntinhas e um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas e vou repetir até chegar lá nos quatro pontos altos. Cheguei aqui, eu repito os quatro pontos altos. Subo três correntinhas, viro meu trabalho, repito os quatro pontos altos. E duas correntinhas e um ponto alto sobre o ponto alto. Seguinte. Duas correntinhas, um ponto alto no ponto alto seguinte. Duas correntinhas, um ponto alto no ponto alto seguinte. E preencho este último espacinho. Faço dois pontos altos no meio e mais um sobre o próximo ponto alto. Faço as seis correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Viro meu trabalho,
faço um ponto alto no último ponto alto deste bloquinho, dois pontos altos no meio e mais um sobre o próximo ponto alto. E duas correntinhas e um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. E repito os quatro pontos altos aqui. E subo três correntinhas, viro o trabalho, repito os quatro pontos altos, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, duas correntinhas e vamos começar a aumentar novamente. Um ponto alto no último ponto alto deste bloquinho. E mais dois, mais três, né? Dentro do espacinho. Tá? Então, agora, como eu vou subir aqui, aumentar, né? Eu tenho que fazer 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. E viro meu trabalho, deixo uma correntinha, venho nessa próxima e faço um ponto alto. Na correntinha, eu faço mais dois pontos altos. E um sobre o ponto alto da carreira anterior, tá? E duas correntinhas e um ponto alto no último ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto. Tá bom, pessoal? Então, eu acho que já deu para pegar, né? Agora é só uma questão de repetição, tá? Então, agora a gente tem que fazer do tamanho do nosso tecido, né? A gente vai medindo. Aí ele tem que terminar como a gente começou, tá? Eu vou fazer o meu aqui do tamanho do meu pano de prato. Aí depois eu volto pra gente conferir, tá bom? Então, você tem que terminar com o mesmo motivo que você começou aqui, ó. Mesma carreira, tá? Mas depois a gente. Depois eu vou fazer o meu aqui. Depois eu volto para mostrar. Então, pessoal, eu terminei o meu barrado aqui, eu fiz do tamanho do meu tecido, tá? O meu, eu tive sorte que ele deu bem certinho aqui. Então, eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, então, a gente mede, né? Começa aqui, ó. Desde o cantinho, aí vai esticando ele, tá? Até chegar no outro canto, tá? O meu deu bem certinho aqui, então não tem problema se o seu sobrar um pouquinho, ó. Se sobrar isso aqui, por exemplo, na hora que você for costurar, na hora que você for colocar os alfinetinhos para costurar, você vai dando uma juntadinha nele aqui, desde o início lá, então aí ele fica certo. E se faltar um pedacinho também, ó, por exemplo, faltou isso aqui, ó, não tem problema, você vai dando uma esticadinha nele, que também dá certo. Então, é mais fácil do que ficar fazer direto no tecido e ter que ficar contando os espacinhos, tá? Então, eu comecei, ó, desta maneira aqui, né? Desse jeito aqui, com três espacinhos, eu tenho que terminar aqui com os três espacinhos, tá?
Então, agora nós vamos arrematar o branco e vamos fazer essas florzinhas aqui nos biquinhos, tá? Então, aqui eu vou cortar meu fio. Eu vou usar um vermelho aqui agora. Então, aqui a gente pode variar bastante as cores, né? Tá? Então, eu venho aqui no início. Vou pegar meu fio aqui. Vou usar esse vermelho aqui. Agora nós vamos fazer o detalhe, né? Isso aqui vai dar uma beleza a mais pro nosso barradinho, tá? Aqui tinha sobrado uma correntinha, acho que eu fiz uma a mais, não tem problema. A gente desmancha aqui, ó. Só colocar a agulha aqui e puxar o fiozinho aqui que ele vai desmanchar. Tá? Aí, agora ficou bem rente ali. Então, eu venho aqui no início do meu trabalho e vou prender o meu fio colorido, tá? Então, eu vou prender no início desta barrinha aqui. Então, eu introduzo ali entre um ponto alto e outro e prendo, tá? E agora, nós vamos fazer caseadinhos, tá? Até chegar ali na outra ponta. Então, eu vou pegar no meio, entre um ponto alto e outro, que fica mais bonitinho daí, tá? Aqui dentro do espacinho, olha, pode fazer dois ou três. Eu vou fazer com dois só. Se você achar que fica melhor com três, pode fazer três pontos baixos dentro do espacinho, tá? Eu vou fazer só com dois. Esse fiozinho a gente já vai trabalhando junto aqui, tá? Quando chegar aqui, eu pego no meio, tá? Entre um ponto alto e o outro. Tá? Aqui no cantinho faço também o contorno aqui, ó. Daí eu faço uns a mais aqui pra gente poder virar. Tá? Aí quando eu chegar aqui, aí faço, ó, neste primeiro espacinho aqui, eu faço um ponto baixo ali, faço um caseadinho. Aí eu subo duas correntinhas e vou fazer dois pontos altos juntos aqui dentro desse quadradinho. Então, eu não tiro tudo, faço mais um, aí que eu vou tirar tudo, ó. Tá? Tiro tudo. Aí, ó, não faço nenhuma correntinha. Pego uma laçada, vou nessa próxima argolinha aqui, olha. E vou fazer três pontos altos juntos, tá? Então, não tiro tudo. Pego uma laçada, não tiro tudo. Pego uma laçada, não tiro tudo. Ó, agora, depois que eu ficar com quatro fiozinhos, que eu vou tirar tudo, ó. Tiro tudo de uma vez, tá? Aí, eu faço sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Pego uma laçada. Agora, eu vou aqui nesta argolinha, ó. Bem no biquinho, tá? Vai dar pra ver bem certinho aí. Aqui, eu vou fazer cinco pétalas com três pontos altos cada uma. Pontos altos juntos, tá? Então, eu pego uma laçada, ó, faço um ponto alto sem tirar tudo, faço mais um sem tirar tudo, faço mais um, ó, no terceiro que eu vou tirar tudo. Tá? Agora, entre uma pétala e outra, eu vou fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pego uma laçada, faço um ponto alto sem tirar tudo, faço mais um ponto alto sem tirar, e agora no terceiro é que eu tiro tudo de uma vez.
Agora são cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Mais uma pétala com três pontos altos juntos. Dois e três. E tiro tudo e faço cinco correntinhas. Três, quatro e cinco. Pego uma laçada, faço mais uma pétala com três pontos altos juntos. Tiro tudo. Cinco correntinhas. Duas, três, quatro, cinco. Faço mais uma pétala. Olha, já tenho quatro. Vou fazer mais uma pétala com três pontos altos juntos. E tiro de uma vez, tá? Então, aqui são sete correntinhas agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Pego uma laçada, vou nesta próxima argolinha e vou fazer três pontos altos juntos. Dois e três. Tá? Pego mais uma laçada e já vou pro próximo, pra próxima argolinha, essa aqui, ó. E já faço três pontos altos juntos. Pego uma laçada, vou pra próxima argolinha e faço três pontos altos juntos. Já vou mostrar pra vocês como é que ficou aqui, para vocês compararem com o de vocês aí, ó. Tá? Então, aqui nessa parte maior vai ficar a florzinha com cinco pétalas, e nessa menor a gente vai juntar aqui, formando três pétalas aqui, tá? Então, agora neste intervalinho, então, nesse intervalinho maior são sete correntinhas, e aqui entre as pétalas são cinco correntinhas. Então, agora chegou a vez de fazer sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E vou fazer nesta argola aqui, vou fazer as cinco pétalas com três pontos altos juntos, tá? Então, um, dois e três. Aí eu tiro tudo. Aí eu faço cinco correntinhas, duas, três, quatro, cinco. Faço mais uma pétala com três pontos altos juntos. Cinco correntinhas, mais uma pétala com três pontos altos. Cinco correntinhas, três, quatro, cinco, mais uma pétala, tá? Tem quatro, às vezes tem que dar uma puxadinha aqui. Cinco correntinhas, três, quatro, cinco. Mais uma pétala com três pontos altos. Tá? Fizemos cinco pétalas. Faço sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Pego uma laçada, vou na próxima argolinha e faço três, uma pétala com três pontos altos juntos. Pego uma laçada aqui sem fazer correntinha nos intervalinhos. Então, pego uma laçada, vou no próxima, na próxima argolinha e faço uma pétala com três pontos altos juntos. Pego uma laçada, vou na próxima argolinha e faço uma pétala com três pontos altos juntos.
pontos, tá? Agora que eu vou fazer 7 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Pego uma laçada e vou fazer as 5 pétalas aqui nesta argolinha. 5 pétalas com 3 pontos altos juntos, tá? E 5 correntinhas entre cada pétala. Tá bom? Então, pessoal, acho que não ficou dúvida, né? Então, olha como tá ficando. Deixa eu mostrar de pertinho. Tá bom? Então, eu vou terminar aqui o meu, depois eu volto para finalizar ali com vocês. Pessoal, então, eu cheguei no final aqui, olha. Só faltam duas argolinhas, como lá no começo, né? Então, vamos fazer juntas aqui. Então, eu faço 7 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Faço na próxima argolinha a pétala com 3 pontos altos juntos. Pego uma laçada e vou lá para a próxima argolinha. E faço mais uma pétala com 3 pontos altos juntos. Três não, aliás, aqui tem que fazer diferente, né? Então, eu já tava me enganando aqui. Então, aqui eu vou fazer 2 pontos altos juntos. Aí, eu faço duas correntinhas e um ponto baixo lá na base, tá? Para ficar como eu fiz no início. Aí eu faço os caseadinhos até chegar lá na barrinha, tá? Então, aqui como é um cantinho, eu faço mais caseadinhos dentro para fazer a voltinha aqui. Aí depois eu vou fazendo entre cada ponto alto e o outro, eu vou fazendo um ponto baixo. Aqui no espacinho a mesma coisa. Ó, notem que esse fiozinho aqui eu já vou trabalhando junto, ó, para já ir fazendo o acabamento dele. Depois não precisa ficar escondendo ele. Então eu vou fazer 2 pontos baixos dentro de cada espacinho. Então se você fez 3 lá no início, faz com 3 aqui também. Tá? Cheguei aqui nessa barrinha, eu vou fazer entre um ponto alto e o outro, tá? E no último, posso cortar meu fio, arremato, puxo bem. Aí eu posso pegar uma agulha mais fina, viro o trabalho aqui do lado avesso. Escondo aqui dentro do fio colorido, tá? Esse fiozinho aqui eu passo por dentro. Vou passando ele, vou introduzindo a agulha, olha, e puxando ele aqui para trás. Tá? Vou escondendo ele aqui por alguns pontinhos aqui. Daí eu corto o que sobrou. Vou lá do outro lado e faço a mesma coisa. Bom? Então, deixa eu mostrar para vocês. Então, olha como que ficou. Nossa, muito gostoso de fazer esse barradinho. Eu gostei bastante. Espero que vocês gostem também e façam belos trabalhos com ele. Ó, dá para fazer uma variação enorme de cores, né? Então, pessoal, se você não é inscrita no meu canal ainda, pode se inscrever para receber as novidades, tá? Se gostou, pode deixar um joinha. E fiquem com Deus e até o próximo. Beijos!